A continuación vamos a interpretar una obra de Víctor Jara. Víctor Jara es uno de los más grandes músicos, artistas, compositores, conductores, luchador de clases sociales que tuvo nuestro país. Canciones como El Aparecido, Charagua, Plegaria para un Labrador, El Arado, son grandes canciones que tiene nuestro país. Lamentablemente tuvo una corta vida, ¿verdad? Víctor Jara es una gran imagen en un medio de la música chilena. Desenvolveu admirável trabalho nos grupos Tucumém e Quilapayún. Infelizmente, ele foi assassinado no ano de 1973, logo de ser levado em punição pelo regime militar. De Víctor Jara, Charagua. Thank you.
Orquestra C. A Orquestra C são os top, os melhores, os músicos avançados no aprendizado. Esses já estão prontos, já dominam com maestria a arte da música. A música está com eles com muita fluidez e paixão. Com vocês, a Orquestra C, sob a regência do maestro Carlos Alberto Angioletti Vieira, de Florianópolis.